Olá, sou o Hugo Vasconcelos do portal GoCursos e vou fazer uma apresentação aqui para vocês de um sistema que eu desenvolvi em PHP. Tá? Ele já está aí com a versão do PHP 8, funciona tanto na versão 7 quanto na versão 8. Foi feito em PDO, tá todo bem estruturado aqui, muito fácil de vocês darem manutenção, de vocês modificarem. e É um sistema para gerenciamento de escola. Pode ser todo e qualquer tipo de escola. Eu vou mostrar o porquê aqui. Eu fiz umas implementações dentro dele, tá? Aonde você pode cadastrar. De disciplinas relacionar cursos ali modos a essas disciplinas e vão ter vários tipos aqui de boletins né que ele pode gerar então vocês vão ver que vai atender aí a qualquer tipo de, de escola o ideal é que vocês acompanhem além dos fontes né eu tenho todo o sistema que eu desenvolvo eu desenvolvo em curso então Todo o passo a passo das aulas eu detalho desde o zero. Se você acompanha, você pode ir já modificando e adequando de acordo com a sua necessidade ou a necessidade do seu cliente. Isso é que é o ideal, porque às vezes eu faço aqui um relatório com um boletim, mas você gostaria de uma coisa diferente do que eu fiz, ou você gostaria igual em alguns que eu coloco aqui se ele está aprovado ou não, mas talvez a aprovação aí para o seu cliente seja de acordo com outra condição, né? Se ele tiver, por exemplo, uma reprovação em um ou dois módulos, é, ele estaria reprovado, talvez ele possa ter em três, então não sei, para que você consiga adequar e adaptar a qualquer tipo de sistema, a qualquer cliente, é ideal que você acompanhe a aula, né, o treinamento o passo a passo, são cinco módulos para que você consiga aí desenvolver, eu vou explicar aqui, vou mostrar o que tem no sistema e como utilizar o sistema, tá? Primeiramente, se você quiser testar no meu servidor, vai estar aqui, ó, escolar.gocursos.com.br. Pode entrar lá, aqui já vai ficar preparado já para acessar com o administrador, e aqui dentro do painel administrador vai ter os cadastros dos usuários com outros usuários do sistema. Talvez não sejam esses, porque eu peço para os alunos não ficarem modificando, mas acaba que alguns mudem e tal. Mas se não tiver aqui, você pode fazer os cadastros também. Aqui você tem a opção de cadastrar os usuários da secretaria, cadastrar professores, cadastrar tesoureiros, cadastrar outros funcionários. Tá, então todo o cadastro é feito aqui. Esse cadastro ele é feito com base em uma modal. Tá? já tem algumas máscaras aplicadas aí aqui nós vamos ter edição, exclusão e visualização de dados aqui basicamente a mesma coisa em todos os formulários aqui você tem um data table para poder filtrar por qualquer um dos campos de forma simples isso é o que vocês vão encontrar né, também nos outros tipos de cadastro tá? aqui basicamente o administrador além de fazer o cadastro das pessoas que vão trabalhar dentro do sistema ele tem os cadastros aqui de turmas e disciplinas então eu vou dar um exemplo eu tenho aqui um cadastro né, de uma disciplina musculação, da disciplina ensino médio, de um outro programador de jogos. Aqui você vai fazer, fazer os cadastros basicamente dos cursos que vão ser ministrados pela escola. Aí nós vamos montar salas mais para ter uma organização. Então, se você tem, por exemplo, quatro salas, você define o nome delas aí. Ó. Foi o que eu coloquei, coloquei até uma descrição com o um horário, né? Para saber basicamente ali é, qual seria. O, como que seria ali a utilização delas? Isso é mais para que você possa configurar. Ah, talvez você queira outros campos aqui, ó. Por isso é importante fazer as aulas, porque se eu tenho uma quantidade de campos que não te atende, às vezes no cadastro de aluno, por exemplo, é muito comum. Ah, não, quero colocar o RG dele também, quero colocar outro. Basta adicionar novos campos no banco e adicionar novos recursos do formulário, que é ensinado aí no decorrer do curso. Aqui nós temos a montagem das turmas, então se você cadastrou a disciplina e tem uma sala, você já consegue montar uma turma. Aí você vai selecionar a disciplina e vai selecionar a sala que você vai estar associando. Okay? Aí eu montei aqui, ó, por exemplo, a disciplina lá de, do ensino médio na sala X. Isso depois pode ser editado. Tá, qual professor vai ministrar ela? Então ele vai buscar também os professores que estiverem aí cadastrados. Né? Aqui você pode pôr uma prévia de data início e data final, né? um horário também das aulas para que você consiga depois verificar quais são as turmas, o que tem no dia. Então o administrador está mais por dentro disso aí. Né? O, dia, o dia das aulas. Né? O valor da mensalidade, tá? caso exista mensalidade, porque tem questão aí de escola pública que não tem, né? mas aqui se tiver, ele já vai lançar. Se não tiver, pode colocar como zero. E o ano de início daquela turma. Então, basicamente, essas as informações. Quando você cadastra a turma, você pode editar, excluir, como qualquer outro registro. E você tem a opção aqui de adicionar os alunos, quer é fazer a matrícula. Isso que está aqui, talvez você pense, não, mas. Talvez esse, esse tipo de recurso não fosse para o administrador, fosse para o secretário. Tem também no painel da secretaria, tá? Tem também. Mas eu deixei aqui na administração também para ele poder fazer. Né? Então o administrador ele tem todos os recursos ali de cadastros e também pode fazer qualquer recurso que tenha na secretaria ou na tesouraria. Já já eu falo disso aí. E aqui ele consegue ver os, os alunos que já estão matriculados naquela turma e consegue também fazer novas matrículas, tá? Basta clicar aqui, ó. Que ele vai efetuar uma matrícula daquele aluno né, dentro daquele curso. Esse aqui já estava, deixa eu fazer aqui com outro. Ó, vamos colocar aqui o Felipe também matriculado dentro desse ensino médio e assim por diante. E aqui, essa opção ela foi inserida no módulo de implementação, no quinto, que foi o último. Por quê? Porque eu fiz também uma opção para poder cadastrar cursos para relacionar essa disciplina. Né? vamos supor por exemplo aquela programadora de jogos talvez não tenha ele só vai fazer o programador de jogos só tem ali uma grade pronto mas em uma disciplina como o ensino médio você ensina história português matemática e algumas outras que eu não coloquei porque não vem ao caso aqui eu não preciso ficar cadastrando todas isso é só para exemplo eu fiz outros para para de musculação lá que é a de a de é a disciplina musculação então métodos da musculação princípios história e aqui quando eu for montar essa turma, eu posso definir isso. Então, o ensino médio, ele vai receber alguns cursos, alguns módulos ali dentro. Ó. Basta clicar aqui, que ele é adicionado. Está vendo? Ah, não, não quero esse módulo. Eu removo ele. Então, é você quem vai definir. Pode ser 3, pode ser 2, pode ser 10, pode não ser nenhum. Como, por exemplo, aqui o programador de jogos. Não tem nenhum módulo. Né? Vamos supor que não tivesse nenhum curso relacionado. É só aquilo. Né? Agora, o da musculação, não. Ele eu já coloquei, ó. Já inseri outros três. Então não é algo obrigatório, tá? Só é algo que eu adicionei extra para nós podermos trabalhar e que vai refletir depois dentro de um boletim. Olha que legal esse boletim, por exemplo. Ele mostra que as disciplinas, os módulos, né? os cursos, na verdade, a disciplina é ensino médio e os cursos que tem dentro dela, matemática, português, história. Poderia ser uma, por exemplo, concursos, e aí dentro de concurso você tem lá um módulo de informática, um outro módulo de recursos gerais, conhecimentos gerais, eu né? não sei o que vem dentro aí. E cada um deles você pudesse determinar uma nota. Né? Ah, eu também, além dos módulos, eu posso colocar os bimestres, trimestre, semestre, do jeito que você quiser dividir que são os períodos. Então, todo esse relacionamento, ele só foi possível após a inserção dos cursos relacionando com as disciplinas, que foi o que eu passo e ensino fazer no módulo 5. Tá? Então, ok. Aí, aqui, ele pode acessar todo e qualquer recurso da secretaria, né? Né? com cadastro dos alunos. É... Além do cadastro dos alunos, aqui, ele pode verificar aqui quais são as matrículas. Lá também dava, né? ele pode aqui gerar uma... Declaração para ele, ele pode fazer um envio de arquivo, tá? Então aqui eu coloquei essa opção também que foi nova. Ele pode enviar aqui uma imagem, ele pode enviar um PDF, ele pode enviar ali um arquivo zipado. Então ele faz um, um envio e esse aluno, vou colocar aqui a imagem X, esse aluno vai receber esses arquivos lá dentro do painel dele. É mais para a secretaria poder fazer um envio mesmo né, de alguma informação aí para o aluno, tá? Então deixei aqui para que ele possa trabalhar também isso aí aquele pode clicar e visualizar ou pode excluir além disso ele tem cadastro de responsáveis caso esse aluno seja um aluno menor de idade ele tem que fazer o cadastro do responsável né? e tem toda aquela gestão de turma que eu acabei de explicar para vocês no painel administrativo tá isso também o secretário tem lembrando que eu estou na secretaria pelo painel do administrador ele também pode entrar na tesouraria onde nós vamos encontrar aqui recursos de contas a pagar onde eu posso fazer o cadastro aqui de tudo que eu tiver gastando dentro do meu sistema e aqui nas contas a pagar nós temos aqui a opção de editar dados né excluir dar baixa aqui no pagamento fazer novo nosso cadastro de contas tá podendo aplicar aqui imagem ou PDF para ela então foi relacionado aqui eu consigo abrir também para visualizar e consigo fazer a gestão no geral da conta se eu der baixa aqui numa conta ó, vou dar baixa nessa aqui por exemplo compra de materiais e aí ele vai né, entrar nas movimentações. Daqui a pouco nós podemos ver as movimentações. Aqui também ele tem as matrículas, tá? Aqui ele mostra todas as matrículas aqui que estão, é, no caso, não, seriam as matrículas dos alunos aqui dentro. Deixa eu só visualizar isso aqui. Não lembro como que ele filtrava isso aqui. Acabei não mexendo dentro desse modo. Tá certo, né? ele mostra os alunos, é isso mesmo. E aqui dentro é que eu vou visualizar as matrículas por aluno. Então eu venho aqui em ver matrículas. E aqui então nós temos a opção. Aqui ó, acabei tirando essa condição, né? Na verdade, ele não vê a matrícula por aqui, tá? Então, esqueci disso. Ele vê aqui ó, porque ele tem que filtrar pela turma, então ele vai verificar quais são as turmas que ele está matriculado, né? ele vai mostrar se tiver mais de uma. Eu acho que esse Rui aqui é um dos que tem mais de uma, já já eu verifico. E aqui ele vai mostrar ó, as mensalidades. Eu não cadastrei nenhuma mensalidade por enquanto para esses cursos novos, tá? Eu não tava testando nada relacionado a isso, mas se você pegar aqui por exemplo esse Rui, que já é um mais antigo. Ó, ele já mostra aqui, ó. Tá vermelho porque tem débito ali dentro. Né? Quando eu clicar, ele vai ver, ó, Ele pagou essa primeira, mas a maioria aqui, ó, não teve pagamento. Ok? E os outros provavelmente está tudo igual. Porque isso aqui eu já fiz, eu fiz esse cadastro tem tempo. Foi quando eu desenvolvi os quatro primeiros modos e agora eu fiz o de implementação. Então aqui eu tinha dado baixa nela. Posso dar tá baixa, se eu clicar aqui, ele vai dar baixa naquele. Naquele, naquela mensalidade aqui ele consegue anexar um arquivo, pode ser um boleto um carnê, tá? qualquer outra coisa então ele vai conseguir abrir aquilo que está anexado ali então aqui ele consegue fazer toda essa gestão lembrando que eu estou com o administrador não precisa ser o tesoureiro pode ser qualquer um dos dois tanto o tesoureiro quanto o administrador tem permissão para estar aqui e aqui mensalidades Porque aqui ele, ele vê pelas matrículas tá? Aqui ele busca as mensalidades Por matrícula, por turma Aqui não, aqui ele visualiza tudo ó. Então ele pode buscar, por exemplo, as mensalidades do dia de hoje né? Hoje é 15 do 15 do 6 de 2021, não tem nenhuma tá? Ele poderia filtrar ali Ele pode filtrar, por exemplo, ali, ó, 1 do 4 De 2019 Então todas as mensalidades que estejam vencendo Naquela data Ou pode filtrar por nome do aluno, ó. Também ele vai encontrar todos dele. Ou pode filtrar por CPF, por disciplina. Né? É um data Tables, Então ele vai aceitar todo tipo de filtro. Aqui já é um pouco mais difícil porque vai ser muitos e muitos dados. Tá? Vai ser muitos e muitos dados. Se você quer uma coisa mais direta, você vai na turma e verifica ali. Porque às vezes ele está querendo saber também quais são os alunos que têm é, débitos dentro daquela turma né? e por aí vai. Então você consegue trabalhar de ambas as formas. Aqui você tem as consultas tá de mensalidades que estão vencidas. E mensalidades que estão vencendo no dia, ó. Que aí também já ajuda para poder efetuar uma determinada cobrança. Aqui você tem as movimentações. Então eu acabei dando entrada no pagamento de uma mensalidade. né, E teve uma saída também hoje. Ele já anotou na, na data de hoje, ó, de compra de materiais. Aqui tem os relatórios que eu tinha feito também. Ó, então você pode gerar um relatório de hoje. De movimentação de hoje. Ó, aí esse relatório ele pode ser impresso também como PDF. Tá, tá aí, ó. Você vai gerar aí tanto pelo Chrome ou Firefox, qualquer um desses navegadores fazem a impressão do PDF. Quando eu clicar aqui em imprimir, ele gera um arquivo para mim, o PDF, e eu posso salvar. Então tem as duas opções aí, né? tanto o relatório HTML quanto o PDF. Poderia ser uma conta pagar também, ó. aqui ele gera o relatório da conta pagar, tá aí. e também um relatório de inadimplência. Com base nesses relatórios, você consegue gerar todo e qualquer tipo de relatório que é basicamente fazer uma consulta, ele mostra aqui ó, quais são os alunos que estão indo adimplentes tá? ele está devendo 80 reais dessa mensalidade, né? esse outro assim por diante, ele busca por data ó. e aqui vai dar muitos, porque eu não dei baixa em nada né? é só um sistema de teste, então não estou dando baixa não tem essa necessidade aqui então basicamente o painel de finanças trabalha com esses recursos. Vamos para os outros dois painéis, que são os painéis do professor e o painel do aluno. O painel do professor é onde ele vai pegar aquelas matrículas que foram associadas a ele, aquelas turmas. Então, por exemplo, esse professor aqui, ele tem a turma de ensino médio, ele tem a turma de musculação, ele tem a turma de design, né? Aqui são as que estão em andamento. Verde são as que já estão concluídas, OK? Então ele mostra aqui o total de disciplina, né? Esses cards tudo eu mostro como fazer. Talvez vocês vão querer outras informações, ou vão querer mais informações além dessas que Aí. aqui ele também pode entrar nas turmas em andamento. Eu vou entrar, por exemplo, nessa de musculação primeiro, tá? Esse, ó, aqui nós temos três exemplos diferentes. Esse, por exemplo, design gráfico, ele não tem módulo adicionado nele. Então, se eu entrar, por exemplo, aqui nas aulas, né, eu posso só selecionar o período e ele já mostra as aulas. A mesma coisa, se eu for lançar uma nota, eu seleciono o período e ele já permite que eu lance as notas. Os outros dois, não. O de musculação e o de ensino médio, né, vamos primeiro com o de musculação, porque o de musculação, ele só tem um período. Porque vamos supor que aquele. Curso que não vai ser dividido em bimestre, trimestre nem nada disso. Então você cadastra um período único só para poder definir quantos pontos vão ser e qual a média para aprovação. tá? E aqui então eu faço o seguinte: vou entrar nele aqui de novo. Esse de musculação ele só tem um período. Tá? Para cadastrar aula nele, como ele só tem um período, eu vou selecionar o período dele e aí ele me mostra os módulos que estão atrelados a ele, algo que já não tinha no outro. Então não é obrigatório os módulos. Se existir, aí ele vai ter que selecionar aqui. Ó. Então eu vou lançar uma aula onde? Na história da musculação, pode ser, ó. aí ele vai colocar aqui o nome da aula e a descrição. Pronto. Tá lá, ele vai fazer o cadastro. Ah, tem algum arquivo que eu tenho que anexar para os alunos? Coloco aqui. E no painel do aluno, a mesma coisa. Tá? Na hora que ele for entrar nas aulas do curso, ele tem que definir qual período e qual o módulo. Ok? Então tá feito aí. Essa foi uma das modificações. É a mesma coisa na hora de lançar a nota. Poxa, eu vou lançar a nota. Tá. Eu vou lançar a nota para qual período? Só tem um período nesse. Ah, nós estamos é, fazendo qual curso? É a história da musculação? É o princípio da musculação? É métodos? Ah, não. É métodos. já concluímos todos os outros. Então eu vou lançar uma nota para esse aluno, ó, naquele determinado curso. Né? Ele tirou 10 e a prova varia 10. Pronto tá lançado ali. Então a única diferença é que como agora ele tem o curso atrelado, a mesma coisa na chamada. Ó. Você tem que selecionar o curso para poder definir isso aí. Ok? Então aqui eu posso fazer a chamada por aula, vou dar falta nele, vou dar presença nesse. É, é só fazer a seleção. Aqui no ensino médio eu já tenho um exemplo que além dele ter mais de um módulo também ele tem mais de um período. Então ele pode ter aqui três períodos, né, que foi três trimestres, poderiam ser mais, e ele tem três modos. Quando eu vou lançar uma aula para ele, eu tenho que selecionar o período, pode ser aqui o segundo trimestre, ó, e o curso, aquele modo. Então aqui eu coloco a aula de acordo com aquela condição, tá? E já fica um pouquinho mais complexo do que eu tinha antes. A mesma coisa na nota, eu seleciono o trimestre aqui, que é o período, e seleciono a disciplina. A mesma coisa para o aluno. Então, o aluno, quando entrar no seu painel, eu vou entrar aqui com o Fabrício. Pronto. Ele vai ter os cursos, né? Se tiver concluído, também vai estar aqui, tá? Marcando como concluído. Ele pode ver as opções dos arquivos que foram anexados aí para ele, ó. Então tem isso, todo o todo arquivo com data e tudo mais aqui vai estar tá escrito. E ele pode trabalhar dentro daquelas disciplinas. Então aqui, por exemplo, na musculação, quando ele entrar para poder fazer uma consulta, ó, ele vai ver a, a, a proporção de frequência dele. Ele só tem um período, então vai ser esse período. Ah, mas ele quer ver é, é separado. Então na história da musculação, quantas aulas foram? Ele está presente nas duas. Então eu marquei para ele presente em todas ali. Boletim, né? ele vai verificar o boletim dele. É período único, então só tem esse. Ó. Ele vai ver o período único. Então, 39 pontos foi uma média que eu defini. Talvez vocês queiram de outra forma diferente. História da musculação, no total, ele ficou com 50. Princípios da musculação, 68. Esse último aqui eu não foi lançado ainda. tá? Então, fazendo uma média por enquanto, ele tem 39 pontos. Considerando que eu criei um período com 100 no máximo, falando que seriam 60 pontos para serem aprovados, né? Ele está um pouco ainda abaixo da média. Para aprovação. Aqui nós temos um boletim por módulo, então eu vou selecionar aqui, eu quero ver só como foi o desempenho dele em história da musculação. Ele teve um trabalho, teve uma prova, tirou 30 de 40 e 20 de 20. Pô, tá bom, né? então ele ficou com um total de 50. E poderia também aqui fazer uma, um boletim por um boletim geral, que é muito parecido com aquele outro. Tá? Ele vai mostrar então a história da musculação que eu tirou 50, aqui 68, né? E aqui não foi lançado ainda. Isso só vai ter uma diferença maior quando eu tiver mais de um período. Então olha que legal aqui, por exemplo, no ensino médio. O ensino médio, na hora que ele for ver a frequência, ele pode ver a frequência por trimestre, primeiro, segundo, terceiro a mesma coisa, eu tô, isso eu não estou falando das aulas, mas a aula é a mesma coisa, na hora que ele for clicar, ele vai selecionar o período e o curso e aí ele vai verificar aqui as aulas e o que tem, se tiver arquivo vai estar tá do lado o, bolê, o boletim com as notas dele aqui já fica mais interessante, porque eu tenho aqui como saber o que aconteceu em cada um dos trimestres então no primeiro trimestre, ele teve aqui matemática, português e história, tirou 25 em matemática, 23 em português e 22 em história, e eu defini que para esse primeiro trimestre, né, que isso esses dados são cadastrados pelo professor seriam 30 pontos e a média, né, seria de 18. Então ele tirou 23, tá bom? Ele está acima da média ali. A mesma coisa que ó, o último é 40 pontos e a média é de 24, tá bom? Porque ele ficou com 31, ficou um pouco acima da média. O boletim por módulo aqui também fica mais interessante, ó. Por quê? Porque ele tem mais de um trimestre. Então eu tenho que mostrar o que aconteceu para ele na, na na matemática no primeiro. Ele teve uma prova e teve um trabalho. Tirou essas notas. Né? No segundo. Ele teve outra prova e outro trabalho e foi tirando essas notas aí. Então eu tenho detalhado o que aconteceu com ele ó, na história. Ó, foi isso. Então ele só teve uma nota baixa aqui mesmo, que foi 4 ali. Mas o mais complexo aqui que eu tive que fazer, que eu achei, foi montar esse boletim geral na condição de muitos períodos e muitos cursos. Tá? Porque é mais uma estrutura da tabela. Porque eu não sei se vão ser, por exemplo. Dois semestres. Se vão ser quatro bimestres, se vão ser três trimestres. Então nós temos que fazer uma coisa bem dinâmica para ele pegar a quantidade de períodos que existem por disciplina e replicar aqui na tabela. E em cada uma dos cursos que podem ser três, pode ser cinco, pode ser dez. Ele vai mostrando as notas aqui lançadas ó, e vai totalizando. Tá? Então deu 73, 77, 68. Né? E aí a importância de você fazer o curso é que você pode colocar uma definição, igual eu fiz aqui. Ó. Vamos supor que tenham 10 disciplinas o curso que a escola, que a escola é, é, ministra. Se ele não passou em três, ele está reprovado. Então você pode fazer uma verificação para ver se ele ficou acima da média né, dentro da, de pelo menos 7 daquelas disciplinas. Então é interessante que vocês acompanhe para depois conseguir adaptar de acordo com a sua necessidade, de acordo com a necessidade aí do seu cliente. Então basicamente é isso, tá? O sistema, ele tá bem completo. Se vocês tiverem alguma dúvida, alguma sugestão Pode me passar, conforme os alunos fizeram, que eu tinha quatro modos, me deram algumas sugestões de melhorias e essas aí desses boletins de relacionamento dos modos, né, foram um, um dos recursos que eu acabei acatando aí para poder inserir. Então, se vocês tiverem sugestões, pode me mandar. Assim que tiver um conteúdo maior, eu crio mais modos para poder deixar ainda o sistema mais completo. Tá, um abraço e até os próximos cursos.